coisa! A cada dia que passa, esse lugar tá ficando mais apertado. Ai, mas eu bem que podia ter companhia, né? Já tá ficando chato só eu aqui dentro. Fora umas vozezinhas que falam comigo de vez em quando. E esse tamborzinho aqui em cima, ó. Viu? É tudo tão quieto. Ai, até quando eu vou ter que ficar esperando eles chegarem, hein? Bom, uma hora eles vão ter que aparecer, né? Mas de onde será que vêm os pais? Quem será que traz? Será que nascem de um repolho? Não, claro que não! Eu já sou bem grande pra acreditar nessas histórias. Já sei! É a cegonha! É a cegonha! É a cegonha que vai trazer o meu papai e a minha mamãe! Legal! Mas como é que vai caber todo mundo aqui dentro? Bom, depois eu penso nisso. Agora eu vou dormir. Não tem mais nada mesmo pra fazer aqui? Tchau! De apertar.
nove dias pra pegar no colo esse ser pequenininho. Uá, que bom, que show, o seu bebê chegou. Que bom, que show, o seu bebê chegou. Que bom, que show, o seu bebê chegou. Que bom, que show. Você viu que bonitinha? Olha só o tamanho do olho dela aqui. Parece com o seu. Olha, meu amor. Parabéns. O seu bebê chegou, trazendo sorte, alegria e um eterno amor. Vontade de apertar, beijar bem forte todo dia e comemorar. A gente espera tantos meses, sonha tantas vezes em ver o rostinho do bebê bem de pertinho. E a barriga então crescia, se contava os dias pra pegar no colo esse ser pequenininho. Ah, que bom, que show, o seu bebê chegou. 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 Mamãe? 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 Ih, foi tudo um sonho. Eu ainda tô aqui dentro. Ai, mas foi um sonho maravilhoso. A minha mãe era linda e dançava. E o meu pai também era lindo e cantava e tocava. E tinha o cabelo cheio de trancinha. Ai, eu não vejo a hora desse dia chegar. Acho que eu vou dormir mais um pouco pro tempo passar mais rápido e pra eu sonhar de novo com os meus pais. Sonho é um jeito bom de estar perto de quem tá longe. Tchau. Para de bobagem! Ai, como é que você sabia que eu tava ali? Vai, senta logo, ó. Se começar a me perguntar, tá tudo bem. Precisa de alguma coisa, melhor você sair. Tá bom, calma, eu, hein? Calma. Mas tá tudo bem mesmo, né? Tá tudo bem, tá tudo ótimo. Tá, tá, calma, já entendi. Amor, você não tá precisando de nada mesmo? Não, amor, eu juro. Tá tudo bem, não se preocupa. Tem certeza? Absoluta! Ó, porque assim, se você quisesse alguma coisa... Eu quero! Eu quero sim! Eu sabia! Meu montinho pode pedir o que você quiser. Eu faço qualquer coisa. Será que você me consegue um sushi com jaca e creme de amendoim? Credo, isso é desejo. Não, não acabou não. Você pega, coloca tudo no liquidificador, bate, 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 coloca só um pedacinho de alcachofra. Alcachofra com jaca? Amor, onde é que eu vou conseguir essas coisas todas a essa hora? Ah, não sei. Deve ter algum lugar aberto. A não ser que você queira que a sua filha nasça com cara de alcachofra. De alcachofra.